Você sabia que a lareira é muito mais do que só um cantinho aconchegante da casa? Descubra algumas curiosidades. As primeiras lareiras surgiram há mais de 2000 anos, na Roma Antiga, e eram usadas para aquecer banhos termais. Na Idade Média, elas ficavam no centro da casa, e a fumaça subia por um buraco no teto. Além de aquecer, a lareira já foi usada como cozinha principal nas casas antigas. Nela se cozinhava, esquentava água e até se defumava alimentos. Em alguns países, acredita-se que a lareira seja um portal simbólico, por onde Papai Noel entra na casa no Natal. Deixe o like e siga a página para mais curiosidades.